Tem que levar ela ali com a mata, com a mata. É, ela não é daqui, ela é demais, mas... Ali, ali, ó. Ele vai lá. João vai lá, vai. Ela não é daí, não. Quer levar ela no braço, leva ela pra lá. Ali é melhor, tem água ali, ó. Ali, ó. Nada, não precisa de água, não.